Fala galerinha do YouTube, agora eu vou estar mostrando como levar a moto no grau, que é um jogo muito top esse jogo. Espero que vocês baixem, vocês vão gostar. É alto top. Olha só, vou levar no grau. Tô encarnado. YouTube. Então galerinha do YouTube, outro jogo legal que eu recomendo pra vocês jogarem. Quase todo mundo joga, né? Mas quem não joga, tá procurando um jogo aí, é Minecraft, alto top. Mas enfim, hoje eu vou ensinar a fazer sofá, cadeira, um monte de coisa. Quer ver? Olha só, vou ensinar aqui, vou fazer pra vocês que não sabem que é botar uns móveis na tua casa. Aqui, ó. A gente vai precisar de alçapão de madeira. De madeira. De uma porta. De qualquer bloco normal aí, pra... Daí você vai precisar de um trilho e um carrinho. Aí vamos começar a fazer aí. Aqui, ó. Cadê? Aqui, daí você pega, bota a porta aqui. Aí tu pega, bota o sapão de madeira dos lados aqui, ó, mirando pra cá, pra não dar, pra dar certo. Você pega, faz assim, ó. Aí faz assim, ó. Por enquanto tá assim. Pega, deixa um bloco na frente. Aí você pega. Cadê meu trilho? Aqui daí você pega. Agora uma parte que você precisa saber certinho. Você pega aqui, ó, e tem que empurrar com o máximo de força aqui, ó. Opa, passou reto. Mas foi. Aqui, ó. Legal que dá pra sentar na cadeira. E agora pra formar, você pega, bota um... Agora pra formar você pega, bota um tapete. E aqui não sai, olha só. Viu? Legal, né? Aí você pega, dá um pulo pra sair. Olha só meu sofá que eu fiz. Fica muito legal. Ó, tem até um zumbi sentado aqui. Agora eu vou pegar. E agora vamos fazer um sofá. Fazer um sofá normal, mas você pode botar o bloco desse tipo aqui, do tipo que você quiser. Só pra fazer rápido, tá bom? Aqui, ó. E aqui, ó. Só vou botar um bloco aqui pra... Não. É. Opa, gente, fiz um negócio errado. Aqui, você tem que botar um carpete atrás. Você pega, faz assim. Aí, ó. Você pega e bota o carpete atrás. Agora sim vai dar certo. Aqui. Viu como encaixou certinho? Aí você pega, bota mais um aqui no meio. Coisa aqui.
Agora você pega e bota um carpete aqui na frente do sofá do tipo que você quiser, qual que você escolher aqui. Você pode botar qualquer uma que eu gosto. E agora você pega. É só sentar. Legal, né? Fala galerinha do YouTube, agora eu vou estar fazendo uma geladeira. Vou mostrar como fazer. Tô mostrando os itens aqui. Você vai precisar de injetor, liberador, alçapão de madeira, bloco de quartzo e botão. E agora eu vou ensinar como fazer aqui. Pega, bota 3. Cima e embaixo. Depois você vai quebrar esses dois blocos. Um bloco só, quer dizer. Você pega, quebra de baixo depois. Em cima você bota o liberador, embaixo o injetor. Em cima o botão. E aqui tá pronta a geladeira, rápido de fazer, né? E fácil. Agora vamos botar alguma coisa ali dentro para testar. Melancia. Melancia. Carne. Você pode botar qualquer coisa. Aí você vai aqui, aperta o botão, ó. Tá? Cai ali, ó. Só você apertar o botão. Top, né? Aí, ó. Fica legal você botar na tua sala. Então já ensinei como fazer. Agora é só fazer. Valeu. Se inscreva aí, deixa um like aí se gostou. É isso aí. Valeu.